Bom dia. Mamãe, olha Peppa Pig, mamãe. Eu tô vendo, meu amor. Olha, esse aqui é Peppa Pig. É. Peppa Pica. Não. Não, Peppa Pig. Peppa Pig. Isso, velho. Que é isso? George? What is this? What is this? Is that... Como é o nome? Em inglês? Dá um beijinho aqui, mamãe, de bom dia. Dá um beijinho de bom dia. Peixe suada. Ah.